abençoe você, Deus abençoe sua vida e que a bênção dele venha sobre a sua casa em nome de Jesus, amém? Ele é o nosso Deus, aleluia, aleluia. Ele é o Deus da minha vida, é o Deus da sua vida. Deus, meu Pai, meu amor, meu tudo, razão de tudo. Deus, meu ar, meu farol, farol que eu preciso. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Oh, Senhor, tu és a minha alegria. Eu preciso, Deus da minha vida, fica comigo. Sou a sua casa, mora em mim. Deixa eu te dizer o que eu preciso. Eu preciso do Senhor. Ei, ei, quantos precisam dele aí? Aleluia! Fica.
precisam desse Deus, desse poderoso Senhor, e Ele está dentro de você, e Ele veio através do Espírito Santo. Quantos podem levantar as mãos e agradecer? Senhor, obrigado, eu sou a tua casa, Senhor, e o teu Espírito mora em mim. A Ele seja glória, a Ele seja louvor. Obrigado, Jesus. Oh, aleluia. Yeah. Oh, não há nada igual, não há nada melhor a que se comparar com a esperança viva. Tua presença, eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha desfaz. Sua presença, Espírito, és bem-vindo aqui, vem inundar, encher esse lugar, é o desejo do meu coração, sermos inundados por tua glória, Senhor. Teu Espírito, não há nada igual, não há nada melhor a se comparar a esperança viva, tua presença. Tua presença.
encher esse lugar. É o desejo do meu coração ser luz, inundados por tua glória, Senhor. Santo, tu és santo. Outros podem levantar as mãos a Ele, gente. Tu és santo, Senhor. Tu és santo, Senhor. Tu és santo, Senhor. Levantamos nossas mãos a Ti, Jesus. Está aí onde você está. Ele está aí na sua casa, onde você está. Ele está aí, é o Espírito Santo de Deus sobre a sua vida. Amém. Amém. Estamos distantes fisicamente, mas sempre super conectados com você através da secretaria da nossa igreja, onde você pode fazer contato de segunda a sexta, das 8 às 17 horas, pelo número de telefone 71 3039 7800. E para você que deseja fazer parte de uma célula, fale hoje com o nosso Ministério da Consolidação no WhatsApp 71 99911 4626. E para informações sobre a PIB em ação e atendimento psicossocial pelo WhatsApp 71 99613 7265. PIB do Brasil, uma igreja conectada em amor e ações. E aí, galera, eu sou o Johnny. E aí, gente, eu sou a Vicky. E esse é o Kids Adventure. Estamos aqui, gente, para chamar vocês, crianças, para estar junto com a gente no nosso programa. A gente tem muita história legal para contar para você. Não vem perde. Com a gente. Vem com a gente, não perde, não perde. Nosso projeto PIB em Ação continua com um gás total, distribuindo mais de 1000 cestas básicas semanalmente em Salvador e Lauro de Freitas. Temos trabalhado juntos como família, levando o amor de Jesus e abençoando vidas e famílias. Mas precisamos de você, que ainda não é parceiro ou parte desse projeto de vida. Você pode doar e contribuir por essa causa através do nosso portal doações.com12.com. ou pelo drive-thru às segundas e quintas-feiras, das 8 às 12 horas. PIB em Ação, levando amor às casas. Atenção, mulheres! Vem aí mais uma rede de mulheres online. Tá preparado para essa rede? Sim! Toda a força feminina super conectada na quinta-feira, dia 21 de maio, às 19 horas, no canal do YouTube da nossa igreja. Já podemos ver a glória de Deus enchendo a casa de cada mulher. Tá chegando a nossa conferência Pentecostes online. Olha que presente que vamos estar recebendo cada noite. Uma palavra power com essa linha de frente de homens de Deus. Quarta-feira, dia 27, teremos o apóstolo Joel Pereira, escritor, conferencista e pastor da igreja Projeto Vida em Volta Redonda, Rio de Janeiro. Na quinta-feira, dia 28, será o pastor Arão Xavier, grande empresário da construção civil, palestrante, psicanalista e pastor da comunidade cristã de Sertãozinho, São Paulo. E na sexta-feira, dia 29, o apóstolo Rony Oliveira, servo de Deus usado poderosamente no ministério profético e também pastor da Igreja Nova Aliança na Argentina. E o nosso pastorzão, querido apóstolo Milton Ebenezer. Não vamos perder nenhuma noite por nada. Toda a conferência será transmitida pelo canal da nossa igreja no YouTube, com 12 PIB, às 19 horas. Espalhe geral e chama todo mundo. Está preparado para essa novidade? Está chegando a Universidade da Vida Online. Isso mesmo, online! Esse curso é extraordinário e vai mudar
a sua vida. Você pode se inscrever a partir do dia 10 de maio e as aulas se iniciam online no dia 17 de maio. Se você ainda não faz parte de uma célula e queira maiores informações, entre em contato conosco pelo WhatsApp da Universidade da Vida, que está aí em sua tela. E você que já faz parte de uma célula, procure seu líder e já garanta a sua inscrição neste curso. Você descobrirá o propósito de Deus para a sua vida. Shalom, queridos, Deus abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor te proteja, que a mão do Senhor esteja cada dia protegendo, livrando, guiando, abrindo caminhos, porque o nosso Deus está presente em nossas casas e nas nossas vidas. Eu declaro a alegria do Senhor no seu coração. Eu declaro a alegria do Senhor é a sua força. E você recebe força de Deus, você recebe ânimo de Deus, você recebe da presença do Senhor em nome de Jesus. Se você está bem, diga amém. Se você está bem pela fé, diga obrigado, Jesus. Porque isso tudo vai passar. A Bíblia ensina que a nossa tribulação, ela é momentânea. Quem pode dizer comigo, vai passar em nome de Jesus. E enquanto não passa, nós vamos estar aqui adorando a Deus, dando a Ele todo louvor, dando a Ele toda honra, e Ele que é digno de toda a glória. Quantos aqui estão assistindo agora concordam comigo que o nosso Deus merece a maior e melhor adoração que a gente pode dar? Levanta a mão. Vai lá. Pela fé eu estou vendo você, vai. Quantos aqui estão entendendo de que, mesmo em casa, o nosso Deus merece receber a melhor adoração? Diga amém. Ok, eu quero constantemente trazer isso à memória, trazer isso, renovar nosso entendimento de que, ainda que estamos em casa ou no trabalho, em algum lugar assistindo o culto, nós temos que dar um passo além do que só assistir o culto. Nós temos que prestar um culto a Deus. Prestar um culto a Deus. O Senhor merece, Ele merece. Quantos aqui sabem que Deus tem lhe sustentado? Quantos aqui sabem e reconhecem que Deus tem lhe dado força nesses dias? Quem pode dizer obrigado, Senhor, outra vez? Então, gente, vamos dar a Deus o melhor. Para o WhatsApp agora, pare o Instagram, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Dá a Deus um tempo exclusivo. Dá a Deus um tempo exclusivo, porque na hora da dor, na hora de uma enfermidade, na hora de uma situação, a gente quer atenção exclusiva de Deus. A gente quer que Deus olhe para a gente, que Deus responda a gente, que Deus nos atenda, que Ele nos ajude. Não é verdade? Então, enquanto ou no, quando nós não temos alguma dessas necessidades, ou até sim, ainda que tenha, Ele merece a nossa exclusividade. Vamos dar a Deus uma hora, duas horas de atenção. Vamos parar o movimento na cozinha, na sala, e vamos dar a Deus adoração. Quando a gente vem para a casa do Senhor, você fica assim, levantando, subindo, vai para a esquerda, vai para a direita, conversa, fica batendo papo com as pessoas enquanto o culto está acontecendo? Não, você não faz isso. Então, por que vamos fazer isso dentro de casa? Vamos oferecer a Deus em casa um culto no mesmo nível que a gente oferece a Deus quando a gente está reunido na casa do Senhor. Amém? Porque, na verdade, a sua casa é a casa do Senhor. Deus tem se manifestado dentro do seu lar. Eu quero lhe dar essa palavra de coração. Amém? De coração. Quem recebe essa palavra pastoral? Porque uma coisa eu estou lhe dizendo. A Bíblia ensina que Deus se manifesta aonde tem um culto, aonde tem um louvor ao nome dEle. Então, se eu quero Deus na minha casa, eu não vou ficar dividindo o tempo de Deus com um monte de afazeres. Amém? Eu até recomendo você, na hora do culto, você
se sentar direito, você... Se você está envolvido, na hora de cantar, cante, fique em pé, louve. Na hora de orar, fique em pé e ore. Ou seja, na hora de pregar, pegue a caneta lá e escreva. Ou então, ali no seu tablet ou no celular, você está anotando. Participe. Haja engajamento entre você e Deus, entre nós aqui com você. Haja engajamento para que o Senhor Deus sinta de que não há diferença. Eu não gostaria que o Senhor sentisse saudade. E já pensou o Senhor chegar e liberar uma palavra dizendo assim: eu sinto saudade da tenda. Eu sinto saudade de quando os irmãos estavam reunidos. Ah, pastor, mas eu também sinto saudade. É verdade, a gente sente saudade por causa da comunhão com os outros. A gente sente saudade do clima, da atmosfera. Mas não devemos sentir saudade da presença de Deus. Porque a presença de Deus pode se manifestar dentro da minha casa. A presença de Deus pode se manifestar dentro de um avião, lá a 30 mil pés de altura. Também, pastor, está mais perto do céu. É verdade, está mais perto do céu. Mas se eu pegar um submarino e descer 3 quilômetros debaixo do mar... Lá dentro do mar, Deus também se manifesta. Na verdade, não é isso que o salmista diz? Para onde eu irei? Para onde fugirei do teu espírito? Se eu tomar as asas da alva, lá tu estás. Deus pode se manifestar em qualquer lugar. Então, eu não gostaria que o Senhor Deus dissesse assim: ah, eu tenho saudade da tenda, porque lá as pessoas me adoravam de verdade. Lá as pessoas realmente me buscavam de coração inteiro. Eu não quero ouvir o Senhor dizer isso, e você? Eu quero ouvir o Senhor dizendo: uau, que povo lindo. Meus filhos são tremendos. Até em casa eles conseguem me adorar de uma forma digna, de uma forma correta. Quem recebe essa palavra, diga: eu recebo, por favor, em nome de Jesus. Guarda isso no coração. Amém? Guarda no coração. Isso tem ardido muito dentro de mim durante essa quarentena. Quero trazer uma palavra para você nas Escrituras, compartilhar algo que o Senhor me mostrou nessa hora e que tem muito a ver com o que nós temos feito, né, nesses últimos tempos. Aproveitar esse momento, esse gancho, e dizer assim: obrigado também por cada um que tem ajudado a igreja. Nós estamos aqui pregando o evangelho, nós estamos aqui fazendo louvores, nós estamos aqui com equipes de voluntários, nós estamos aqui com pessoas da igreja trabalhando constantemente para que esse momento aqui seja uma realidade. Nós estamos recebendo, às vezes em casa a gente não percebe. Ah, tem um culto de célula online. Ai, que legal. Ah, tem um culto dos jovens no sábado. Ai, que legal. Ah, um culto de quarta-feira, um culto de domingo, tem uma conferência. Mas às vezes a gente se esquece que tem uma equipe pagando um preço, tem um pessoal que está trabalhando e tem todo o ministério, não é só uma equipe, tem todo o ministério por detrás, fazendo com que isso seja real, isso seja possível. Eu vou pedir a você orar por cada um, que você ore pela igreja, que você ore por as pessoas que têm vindo servir ao Senhor, para que você receba essa palavra. Quem pode dar um aplauso ao Senhor por cada um que está trabalhando, cada um que está servindo ao Senhor, sejam aqueles que já são da casa, sejam aqueles que são voluntários. Dê um aplauso em sua casa, dizendo: Deus, obrigado, por causa dessa equipe, a tua mensagem está chegando ao meu coração. Mesmo em tempo de quarentena. Amém? E eu quero agradecer também, não só por os que estão orando pela igreja, contribuindo com a obra da igreja, mas eu quero agradecer também por todos que têm ajudado no projeto PIB em Ação, aonde nós estamos fazendo atendimento psicossocial através do telefone, aonde nós estamos dando informações importantes a respeito desse tempo, direcionamentos onde as pessoas podem tirar dúvidas. E, sobretudo, nós também estamos ajudando com cestas básicas toda semana. É um esforço, é um suor. Toda semana nós estamos fazendo isso por amor, porque Deus mexeu nosso coração, nos mandou fazer isso. Estamos entregando mais de 1.000 cestas básicas por semana. Ou seja, são mais de 1.000 famílias que estão recebendo toda semana uma ajuda, uma assistência. E estamos fazendo isso pela fé. Estamos fazendo isso de coração, porque Deus é fiel, Deus vai sustentar todas as coisas. Tomamos uma decisão de que nós íamos
separar aquilo que era para construção, aquilo que ia ser para a nossa, nosso projeto de construção Moriá, e investir em cestas básicas. Por quê? Porque nós entendemos, Deus nos ensinou isso e isso está no nosso coração. Pessoas vêm antes de prédios. Pessoas vêm antes de prédios. Precisamos dos prédios para reunirmos, para treinarmos pessoas, para enviarmos, para que essas pessoas façam a obra de Deus. Mas as pessoas em primeiro lugar. E eu sei que quando tudo isso passar, eu sei que Deus vai suprir a nossa necessidade da construção. Deus é fiel, Deus é bom e generoso. Mas eu também quero agradecer por cada um que está sendo generoso e está contribuindo, está ajudando. Você que tem um coração de Deus, você tem um coração de Jesus, e você demonstra isso quando você doa, quando você compartilha, quando você é fiel na igreja no dízimo, você é fiel ao Senhor Deus com o seu dízimo, sua primícia, sua oferta, quando você doa cestas básicas, você está revelando, está mostrando para Deus e até para o inimigo de que aqui dentro está Jesus. Aqui dentro você tem o verdadeiro amor. E é isso que eu quero lhe mostrar. Veja esse texto agora comigo. Primeira epístola de João, tá bom? Lá no finalzinho do Novo Testamento, primeira carta de João, capítulo 3, versículo 16. João 3,16, todo mundo lembra, não é? E João, 1 João 3,16. Olha que curioso, é bem parecido. Nisto conhecemos o que é o amor. Olha só, nisto conhecemos o que é o amor. O que é o amor? Dois pontos. Jesus Cristo deu a sua vida por nós. E devemos dar a nossa vida por nossos irmãos. Quem pode dizer, uau! Nós devemos dar. Se nós amamos, nós devemos o quê? Dar a nossa vida. Continue comigo, versículo 17. Se alguém tiver recursos materiais e vendo seu irmão em necessidade, não se compadecer dele, como pode permanecer nele o amor de Deus? Olha que coisa tremenda. Se eu estou olhando alguém com necessidade e eu não faço nada, não me mobilizo, não dou nada, a Bíblia diz, como eu posso dizer que o amor de Deus está em mim? Versículo 18. Filhinhos, olha que palavra linda, que carinho que a Bíblia nos chama agora. Filhinhos, não amemos só de palavra ou só de boca, mas vamos amar de que jeito, queridos? Mas em ação e em verdade. Tremendo isso. Muito forte, né? A Bíblia diz, não adianta só ficar dizendo eu amo, irmão, eu te amo no amor de Jesus, eu te amo no amor de Jesus, mas na hora que tem uma necessidade, eu não faço nada. A Bíblia diz, nisto está o amor, dois pontos, que Jesus deu a vida dele. Não foi, no, João 3,16 diz, porque Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu filho. Agora, 1 João 3,16 diz, Jesus Cristo deu a própria vida. Então, não foi só uma ação do pai, foi uma ação do próprio filho. Ele diz, sim, eu aceito dar a minha vida. Por isso eu quero agradecer mais uma vez por cada um que está amando o próximo. Quando você doa, quando você ajuda a casa do Senhor, quando você é fiel a Deus no seu dízimo, você é fiel a Deus na sua oferta, sua contribuição no projeto de construção de Moriá, no projeto PIB em Ação para a doação de cestas básicas, você está dizendo, eu amo a Deus, eu estou doando a minha vida. Porque a doação, ela pode ser no nosso tempo, na nossa agenda, pode ser uma doação do nosso talento, uma doação da nossa habilidade. Mas nesse tempo de quarentena, nós não estamos podendo todo mundo ir para a rua e servir uns aos outros. Nós temos certos limites, mas a maneira como nós estamos podendo doar através de contribuições, através de ofertas. Então, talvez você diga assim, pessoalmente eu não estou lá nas comunidades, pessoalmente eu não estou lá batendo em portas, entregando 1.000, 1.100, 1.100 e poucas cestas por semana. Eu quero dizer a você, você está sim. Você está sim. Deus, quando aquela porta abre e alguém recebe uma cesta, quando alguém liga um aparelho e o culto aparece, você talvez não está fisicamente na frente daquela porta ou na frente de uma televisão ou de um celular assistindo o culto,
mas você está espiritualmente representado, porque Deus sabe que é a sua fidelidade, é a sua contribuição, é a sua ajuda que está fazendo com que isso seja possível. E é por isso que haverá retorno para todos, haverá graça de Deus. E que o Senhor continue usando a sua vida, a Primeira Igreja Batista do Brasil, que o Senhor continue usando a sua vida, filho e filha no Senhor, cada um que está aqui de longe, amigos da casa, amigos do reino, você que tem ajudado, obrigado. Deus é fiel, em nome de Jesus. Faça a sua contribuição durante esse tempo. Entregue o melhor que você tem. Entregue o melhor que você tem. Vamos orar juntos. Quem pode levantar as mãos comigo para o céu? Pai, de todo o coração eu quero te agradecer por cada pessoa, Senhor, que está contribuindo, por cada pessoa, Senhor Deus, que está ajudando, por cada pessoa, Senhor Deus, que tem demonstrado o verdadeiro amor. Deus, conforme está escrito aqui em sua palavra, não amemos só de palavra, não vamos amar só de boca, mas em ação, um amor em verdade. Eu quero te agradecer pela PIB em ação, quero te agradecer, Senhor Deus, por cada ovelhinha que está agindo com fidelidade, ó Deus, contribuindo, ofertando, dizimando na sua casa. Quero te agradecer. Eu sei que quando houver, Senhor Deus, alguma necessidade, o Senhor não vai se esquecer de nenhum de nós. O Senhor não vai se esquecer de nenhuma pessoa, Senhor Deus, que está, ó Deus, contribuindo. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, eu abençoo cada um em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Quem pode dizer obrigado, Senhor? Obrigado, Jesus. Bem, apareceu aqui na tela, você está vendo aqui que você pode fazer a sua transferência bancária. Deixa Deus usar você agora. Vamos demonstrar o verdadeiro amor. Se tem alguém aqui dizendo, Deus está no meu coração, a Bíblia diz, vamos mostrar isso pela doação. Então, faça isso amando vidas. Você tem aqui duas opções por enquanto, o Bradesco e a Caixa Econômica Federal. Você pode fazer essa transferência. Eu tenho sugerido o seguinte, tira uma foto da televisão se você está vendo pela TV da sua casa. Se não, se você está usando algum aparelho, tira um print para você guardar e já cadastre a conta do Ministério já na sua conta bancária. É o que eu faço, é rapidinho, eu entro lá em 30 segundos e eu faço uma transferência, é impressionante. Ou então você pode ir aqui pelo site, abrir seu computador ou abrir o seu tablet, celular e você ir direto para doações.com12.com. Você está vendo aqui escrito doações.com12.com. Ou você pode ser ainda mais moderno e pega lá a câmera, abre a câmera do celular, aponte para o QR Code aqui do lado e aí vai aparecer também o portal de doações da Primeira Igreja Batista do Brasil. E é um ambiente seguro onde você pode pedir um boleto bancário, você pode fazer uma oferta em cartão de crédito. Confie no Senhor de que Deus vai fazer muito além do que você pode imaginar, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe, Deus te proteja, Deus te recompense e que Ele realmente lhe surpreenda. Obrigado por você demonstrar o verdadeiro amor, não em palavras apenas, mas em ação, em atitude, conforme diz a Bíblia. Que bom, você sabia que hoje a gente tem um pregador ungido, cheio do Espírito Santo, uma pessoa que eu tenho alegria de poder ouvir, é um homem de Deus. Eu queria que todos recebessem abençoando a vida de Caleb, o meu filho abençoado e ungido. Deus vai usar você, meu filho, de uma forma poderosa, em nome de Jesus. Te amo, viu? Deus te proteja, Deus te use cada dia, em nome de Jesus, viu? Shalom. Amém, glória a Deus. Eu e meu pai estamos juntos na casa, na quarentena, então a gente pode se abraçar, a gente pode dar uma aperto no outro. Que pena que a igreja agora não está juntas no mesmo lugar físico para eu poder te dar um abraço também, mas sinta-se abraçado em nome de Jesus. Para quem não me conhece, o meu pai já me introduziu, mas eu sou o Caleb Souza e para mim é uma honra, é uma alegria estar aqui compartilhando essa palavra com você. Eu oro para que Deus possa usar a minha vida, para que essa palavra toque o seu coração e para que você seja ministrado essa noite, em nome de Jesus. Eu quero te pedir para você prestar bastante atenção, juntar aí com sua família e pedir para todo mundo fazer silêncio, se tiver gente dispersa e vamos focar no que Deus tem para falar conosco. E eu queria começar com uma oração bem rápido, se você puder colocar a mão no seu coração
e vamos orar. Pai querido, Pai amado, obrigado, Jesus, por esta noite. Obrigado, meu Deus, pelas redes sociais, pela internet, porque através dela hoje nós podemos nos conectar neste momento. Eu oro, meu Deus, para que nesses próximos semanas, essas próximas semanas e meses que estamos enfrentando, o Teu poder possa estar conosco todo o tempo, em que nós possamos, Jesus, sentir Tua presença em cada momento. Eu oro por este culto, que seja o Senhor pregando, e não eu, Deus, e que seja, meu Pai, o Teu poder descendo neste lugar. Que eu não atrapalhe, meu Pai, aquilo que o Senhor tem para derramar nesta noite em nossas vidas. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus, Deus te abençoe. Hoje nós vamos falar de um tema bastante interessante. É um tema que eu gosto demais, por isso vou pedir para todo mundo prestar atenção nessa palavra. O tema de hoje, talvez você pode achar um pouquinho estranho, mas o tema de hoje é 13 de maio. Que dia é hoje, gente? Se você olhar aí no seu calendário, hoje é o dia 13 de maio. E o tema dessa palavra é esse, 13 de maio. Agora, por que que esse é o tema da palavra? Deixa eu te falar uma coisa, hoje é um dia especial. Hoje é um dia histórico para o nosso país, porque hoje é o dia 13 de maio de 2020. E se você não sabe o que que tem nesse dia que é tão especial, já eu vou te explicar o porquê. Mas eu quero te explicar contando algo que aconteceu comigo recentemente. Eu estava orando, e eu estava orando pelo Brasil, né, pelo nosso país. Eu acredito que todo mundo está fazendo aquelas orações, né, da escala de oração que estamos tendo para a nossa nação. E precisamos orar por nossa nação num momento como esse. E eu estava orando, eu lembro que eu estava orando para vir para cá também pregar para vocês. E Deus trouxe um versículo no meu coração. Foi tipo assim, eu estava orando, de repente veio na minha cabeça um versículo. E foi um versículo que eu já li ele várias vezes. Isso que é interessante, né? Porque a gente lê a Bíblia e a gente lê o mesmo texto, mas Deus sempre tem algo novo para nos falar. E na hora que eu estava orando, veio na minha cabeça Êxodo 20, versículo 12, que é o quinto mandamento. Lembra que Deus deu os 10 mandamentos para Israel? E esse texto a gente já leu várias vezes, mas o quinto mandamento veio na minha mente quando eu estava orando pelo Brasil. E aí eu queria ler com vocês o entendimento que Deus me deu sobre esse texto. A Bíblia diz em Êxodo 20, versículo 12, honra o teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Amém. Eu acredito que todo mundo aí conhece esse texto, provavelmente você que cresceu em um lar cristão já ouviu, você filho, criança, adolescente, já ouviu esse texto várias vezes. É um texto que quando a gente lê, eu sempre penso no contexto, né, da família. Eu sempre penso o pai, a mãe e os filhos, não é isso? Só que quando eu li esse texto, Deus colocou algo diferente no meu coração. Não está errado colocar o texto no contexto de família? Não está errado, não tem problema. Deus deu esse texto para a família. Mas quando eu estava orando, Deus me deu esse texto de uma forma mais profunda. Deus me deu um entendimento que mudou um pouquinho minha forma de ver o que Deus também estava trazendo para a gente com essa palavra. Quem me conhece sabe que eu gosto bastante de estudar, eu gosto bastante de política, eu gosto bastante de história. Quem me conhece sabe que eu gosto de descobrir coisas novas, pesquisar coisas novas. Pra você ter noção, o meu tempo livre, às vezes, é ficar no Wikipedia pesquisando coisas novas, páginas novas, lendo coisas novas. Eu vou no YouTube e procuro canais de ciências para poder ficar aprendendo coisas novas. Eu gosto de descobrir coisas. E eu gosto de pesquisar. E quando eu estava orando pelo Brasil, Deus me deu um entendimento diferente sobre esse texto. Preste atenção, para você poder entender o que foi que eu recebi. Na hora que eu orava, o texto diz assim, honra o teu pai e a tua mãe. E na hora que eu pensei nesse texto, o Espírito Santo trouxe o entendimento de que quando ele fala o pai e a mãe, quem é que o pai e a mãe representam nas nossas vidas? Eles representam a geração antes de nós, é ou não é? Os nossos pais são a geração anterior. E quando Deus fala honra o teu pai e tua mãe, ele está falando honre a sua geração anterior, para que o seu futuro, as suas próximas gerações se prolonguem na terra, para que o seu futuro seja abençoado. E aí na hora que eu pensei nesse texto, eu entendi que Deus está falando de tempos. Deus está falando de um passado, para nós honrarmos o passado, que nós seremos um futuro abençoado. E aí a gente entende um princípio muito forte de honrarmos as gerações anteriores, a geração passada que veio antes de nós.
honrarmos a nossa história, que vai, consequentemente, trazer um futuro abençoado para as nossas vidas. E, infelizmente, eu estava orando pelo Brasil e eu percebi que o brasileiro, é muito triste dizer isso, mas o brasileiro não honra suas gerações anteriores. O brasileiro é um povo que conhece pouco a sua história. É um povo que conhece pouco o seu passado. E, por causa disso, nós vivemos a consequência. O nosso futuro não tem sido um futuro prolongado de bênçãos. A gente vive muita crise política, muita instabilidade no nosso país. E aí a gente começa a se tornar um povo que é um povo sem identidade. Você já parou para pensar nisso? É um povo que não tem heróis. A sua história não tem heróis. Eu vou nos Estados Unidos e eu vejo lá como que existe uma identidade no povo nos Estados Unidos. As pessoas, para você ter noção, elas pegam a bandeira dos Estados Unidos e penduram nas casas. Elas penduram no telhado, penduram na varanda. Você entra no quarto de um americano, tudo bem que não são todos, mas muitos. É comum você ter uma bandeira enorme do país. E quando eles vão contar da história dos Estados Unidos, eles contam a história falando dos heróis da pátria. E quando a gente vai falar da história do Brasil, a gente não consegue pensar em um herói. A gente não olha para o nosso passado com honra. Ao contrário, a gente se torna um povo sem identidade. E a consequência disso é exatamente o que a Bíblia diz. É um futuro que não se prolonga. Um futuro que fica repetindo os mesmos problemas, os mesmos erros. A gente passa pelas mesmas dificuldades. E Deus colocou isso no meu coração. Eu estava pensando nisso. Eu falei assim... Pare para pensar aí onde você está na sua casa. Você consegue nomear um herói brasileiro da história? Você consegue pensar em alguém? A maioria dos brasileiros não consegue pensar em nome de um herói. E o que é isso? Isso é o fruto da falta da honra com o passado. É o fruto da história que veio para nós contaminada já com ideologias que apagam a glória do Brasil. Mas deixa eu te falar uma coisa. O Brasil é um país de muita glória. O Brasil é um país abençoado por Deus. E talvez você nunca ouviu isso, mas deixa eu te dizer uma coisa. O Brasil tem uma história linda. E em todas as gerações que o Brasil já viveu, Deus esteve presente, agindo no nosso país. Deus, ele não está agindo só agora, nessa geração, não, que está fazendo um grande avivamento. Em todas as gerações da nossa história, Deus esteve com o Brasil. E se você pesquisar, se você procurar Deus, você encontra Deus em cada momento da nossa história. Porque Deus sempre amou o Brasil. Deus ama este país. Deus ama esta nação. Deus tem um plano grande para o Brasil. E o Brasil é um país que tem heróis, sim. O Brasil tem heróis e nós somos esse povo abençoado por Deus. E é por isso que hoje eu quero contar uma história bem rápido para a gente entrar no nosso, na nossa parte principal da palavra. Antes de chegar lá, eu quero contar uma história de um herói brasileiro. Para a gente poder contextualizar um pouquinho, hoje, se você não conhece ninguém, nenhum herói brasileiro, hoje você vai conhecer um. E nós vamos falar um pouquinho de história, ok? Quem é que gosta de história aí? Eu sei que tem gente que ama história. Eu mesmo gosto bastante de história. E eu trouxe também algumas imagens. Enquanto eu estiver falando, vai aparecer aí na tela algumas imagens que eu separei, só para a gente contextualizar bastante, ok? Eu pesquisei bastante antes de vir para cá. E eu quero falar sobre um herói que, na verdade, este herói é uma mulher. Quero falar sobre uma mulher, uma heroína brasileira, que fez uma grande diferença no nosso país. Ah, Caleb, por que você quer falar desta mulher? Muito simples, porque hoje é o dia 13 de maio. É por isso que eu quero falar sobre ela. O dia 13 de maio é um dia histórico para o nosso país. E se você não sabe o que é, eu vou te contar o que aconteceu no dia 13 de maio. Foi no dia, preste atenção, foi no dia 13 de maio de 1888 que foi sancionada a lei bem famosa, acho que todo mundo conhece, a Lei Áurea. Neste dia, a princesa Isabel assinou a lei que acabou de uma vez por todas a escravidão no Brasil. Agora me fala se esse dia não é um dia histórico para o nosso país. Eu acho que esse dia tinha que ser um feriado nacional. Eu até pesquisei e eu descobri que era um feriado no Brasil, o dia 13 de maio, até a Era Vargas. Quando chegou o presidente Getúlio Vargas, ele tirou esse feriado por algum motivo. Mas a gente podia trazer isso de volta, né? Um dia muito histórico. Sabe por quê?
Porque o Brasil nunca mais foi o mesmo país depois do dia 13 de maio de 1888. Antes desse dia, o Brasil estava infestado com a cultura de escravidão. Era muito forte a escravidão no nosso país. E a escravidão foi uma das maiores crueldades, não só dos brasileiros, mas do ser humano. A escravidão, ela está presente na humanidade há muito tempo. Você percebe que desde a época do povo de Israel, lá no Egito, já havia escravidão. O povo estava escravizado pelos egípcios. E é interessante porque eles foram livres da escravidão, lembra da história de Moisés? E eles foram para Canaã. E quando eles chegaram em Canaã, sabe o que eles fizeram? O povo de Israel tinha escravos. Então, um povo que era escravizado agora está livre e agora você vê esse mesmo povo escravizando outras pessoas. Para a gente perceber como que era comum no mundo a escravidão. E depois do povo de Israel, e depois eles foram capturados pela Babilônia, eles perderam a liberdade deles mais uma vez e a gente pode dizer que eles se tornaram escravos novamente. Por muito tempo, era assim que o mundo funcionava. O mundo funcionava com a escravidão. E a gente percebe que o mundo inteiro lutava contra a escravidão. E deixa eu falar uma coisa, a escravidão não é algo presente na natureza de Deus. Deus, ele não gosta da escravidão. Deus não fez o homem para viver em escravidão. Ao contrário, Deus fez o homem para ser livre. A escravidão é fruto do pecado. A escravidão entrou no ser humano através do pecado. É uma estratégia do inimigo de reduzir o homem para uma condição que é desumana. Imagina aí, velho, como é que foi você nascer, crescer e morrer sem ser dono da sua própria vida, sem ser dono do seu próprio corpo. E pensar que muitos homens morreram nesta condição. E hoje a gente vive, né, os nossos dias e a gente nem pensa em escravidão. Mas isso é um privilégio que nós temos, porque a gente vive no lado de cada história. Porque toda outra parte da história, o mundo lutou contra isso. Se você vê os Estados Unidos, que eu dei o exemplo aqui, teve uma guerra civil nos Estados Unidos para libertar os escravos. O norte lutando com o sul. Imagina aí, um povo lutando, o mesmo povo dentro do país tendo uma guerra. Graças a Deus a gente não teve isso no Brasil, mas a situação estava feia. Não foi fácil para a gente aqui também, não. E eu estava pesquisando, olha só que interessante isso aqui. Eu estava pesquisando a última ex-escrava do Brasil. Eu não sei, eu encontrei uma mulher, eu não sei se ela foi a última, a que morreu mais recente, mas eu encontrei, talvez você já ouviu falar dela, Maria do Carmo Jerônimo, a ex-escrava, nasceu em 1871. Ela foi liberta da escravidão quando tinha 17 anos, por causa da Lei Áurea, e ela morreu, olha só que doido, ela morreu no ano 2000. Isso aqui é muito doido. Ela viveu 129 anos. E eu tava pensando nisso, eu tava viajando. Eu nasci, velho, eu nasci no ano de 99. Essa mulher, ela morreu no ano de 2000, uma ex-escrava do Brasil. Se Deus quisesse, eu podia, quando eu era bebezinho, eu podia ter encontrado ela. Meu pai podia ter tirado uma foto minha e dela, eu no colo dela. Eu poderia ter uma foto hoje no colo de uma ex-escrava do Brasil. E isso mexeu comigo porque eu entendi como que a escravidão é recente. Não é algo de 1000 anos atrás. É algo recente. Os nossos pais, nossos antepassados viveram isso. Como que é algo muito recente ainda no nosso país? E nós sabemos que naquela época, para a gente adiantar aqui nossa história, nós sabemos que naquela época o Brasil ele não era ainda uma república como ele é hoje. Na época era um outro sistema, o Brasil era uma monarquia parlamentar. Então a gente sabe, né? A gente estuda a história, que nós tivemos dois reis, que a gente não chamava de rei porque era um império, né? Então chamava de imperador, mas é a mesma coisa. E a gente também teve uma princesa, que foi a princesa Isabel. E a gente está falando de história aqui, né? Você sabia que eles não queriam a escravidão. Qualquer pessoa que pesquisar vai descobrir que o Dom Pedro II ele lutava para acabar com a escravidão. Ele tentava, só que era muito difícil de fazer isso, porque existia no Brasil uma elite econômica, os fazendeiros, os senhores, que plantavam muito e eles eram a elite do Brasil. A economia do Brasil dependia deles. E como é que eles faziam as plantações? Através de escravos. Então, se o imperador chega e acaba com a escravidão, o que acontece com a economia? Cai.
Então tinha muitas... Eles eram ameaçados de não libertarem os escravos, porque a monarquia já estava fragilizada, já tinha gente que queria tirar eles de lá, já tinha militares que queriam tirar o imperador. Então ele tentava acabar com a escravidão, mas era um jogo, era algo demorado, estava demorando, era devagar, até que veio a princesa Isabel. E para a gente continuar a nossa história e a gente já terminar essa história, quem é que foi a princesa Isabel? A princesa Isabel foi a filha mais velha do Dom Pedro II. Ela cresceu se preparando para ser a próxima imperatriz. Se a gente tivesse um terceiro reinado, ela seria a imperatriz do Brasil. E ela cresceu aprendendo a servir a nação. Tem até um momento bem bonito, né, da história, que isso é tudo registrado, que o Dom Pedro II está olhando para as pessoas no Rio de Janeiro. E aí a princesa chega para ele e fala assim: papai, quer dizer que um dia este povo será meu? E aí o pai olha para ela e diz: não, filha, um dia você vai ser deste povo. E a gente percebe um pouco como era a cabeça dela, né? Ela crescia aprendendo que ela iria pertencer ao Brasil. Ela crescia se preparando para servir o país. E é por isso que ela desenvolveu umas ideias bem para frente. Tem muita gente que diz que ela tinha a cabeça para frente da época dela, porque ela falava umas frases que hoje é normal, mas para aquela época era difícil. Por exemplo, os homens, só os homens que votavam naquela época. Mulher não podia votar. E tem uma frase dela que ela diz assim: se a mulher pode reinar, pode votar. Então ela começa a confrontar os padrões da época e muitos historiadores consideram ela como uma mulher para frente, a cabeça dela era para frente. Só que ela não podia fazer nada para os escravos, porque ela ainda era só uma princesa. Ela não era imperatriz. Até o dia, e aí é que a história começa a mudar. Eu gosto da história do Brasil. A história começa a mudar porque o Dom Pedro II, ele fica doente. E a história diz que ele precisava se tratar, ele já estava velho, o povo ficou preocupado com ele, colocaram ele no navio e ele foi para a Europa se cuidar da saúde dele. E quando ele foi embora, ele tinha que ficar alguns meses na Europa. Quem é que ficou cuidando do Brasil? Muito bem, a princesa Isabel. E é nesse momento que ela tem a chance de libertar os escravos. A princesa Isabel começa a ficar na linha de frente do Brasil. E olha só o que ela fez. A história diz que a princesa convocou o governo, ela convocou o parlamento, que começou a trabalhar junto, e eles prepararam a lei que a gente conhece hoje como a Lei Áurea. Áurea, eu dei uma pesquisada. Áurea vem do latim áureo, que significa feito de ouro. Outros significados para áurea: significa brilhante, nobre, magnífico, de muito valor e luz. Então a gente vê como este é o momento do Brasil. O momento da lei de ouro do Brasil. Este é o grande momento. O parlamento finalmente agora está votando na lei que vai acabar com o Brasil. Oh, perdão, não vai acabar com o Brasil não. Acabar com a escravidão no Brasil. E é este o momento em que o parlamento, eles votam, a lei é aprovada no Senado, e aí o parlamento finalmente passou a lei adiante, a Lei Áurea, e agora está na mão da princesa Isabel assinar a Lei Áurea. Se ela assina, a escravidão acaba. Se ela não assinar, ela podia não assinar e a lei não ia ter valor nenhum. É que nem um presidente, quando ele veta uma lei, ela podia vetar. E agora a decisão está na mão dela. Ela tinha duas opções. O povo, alguns barões, né, estavam falando para ela: não faça isso. Se você assinar essa lei, a monarquia vai cair. Se você assinar essa lei, você perde a sua coroa. E ela agora tinha duas opções. Ou ela não fazia nada e ela mantinha a coroa dela, que ela ia ser a próxima imperatriz. Ou ela assinava a Lei Áurea e ela libertava os escravos, mas podia perder seu reino. E essa foi uma decisão difícil. O parlamento chegou, olha só que interessante, a Lei Áurea, a Lei de Ouro, eles prepararam uma ocasião toda bonita, eles fizeram até uma pena especial, uma pena de ouro para a princesa assinar. Eles fizeram uma pena especial e uma tinta especial para ela assinar a Lei Áurea. Você está vendo aí essa imagem aí ela é a imagem real, a imagem de verdade da pena que foram feitas para ela. E essa pena agora está na mão dela e ela decide se ela assina a Lei Áurea ou não. E olha só que interessante, coração da princesa, sabe o que foi que ela fez? A história diz que ela nem esperou a lei vir até ela.
ela foi até o Senado, lá no Rio de Janeiro, e a história diz que ela pegou a pena dourada quando a lei ficou pronta, e no dia 13 de maio de 1888, às 3 da tarde, grava esse horário, às 3 da tarde, a princesa Isabel assinou a lei Áurea, que acabou com a escravidão. Então você pode imaginar a festa que foi este momento. O povo estava do lado de fora esperando por este momento. Tinha tanta gente na rua. Essa foto que você está vendo aí é a foto de verdade. A foto do dia 13 de maio de 1888. Alguém tirou, não sei quem foi que tirou. Mas a princesa, ela aparece em uma das varandas deste prédio. E a história diz que quando ela apareceu na varanda, o povo começou a aplaudir, aplaudir. E ela foi aplaudida, aplaudida, e o povo começou a aplaudir. E teve uma festa no Rio de Janeiro. As pessoas saíram para as ruas e começaram a dançar, a cantar e a gritar. E tinha ex-escravo que estava sendo liberto. E os escravos, ex-escravos agora estavam livres, corriam pela rua. E a história diz que eles começavam a celebrar porque agora eles não eram mais pertencentes a nenhum dono, eles agora eram dono da própria vida, e o povo começava a festejar, sendo que foi a festa da década, talvez até a festa do século. Pela primeira vez, o Brasil não tinha mais escravos. E o que é interessante aqui, e a gente finaliza com isso, essa história, é que a princesa, no meio da festa, um barão chega para ela e fala assim, parabéns. E ele olha no olho dela e fala assim, a senhora acabou de redimir uma raça e perder o trono. E aí a princesa, ela olha pro olho do barão, e ele diz assim, essa frase é forte, ela diz assim, se 1000 outros tronos eu tivesse, 1000 tronos eu perderia para, por fim, a escravidão. Uau! Que tremendo, hein? Então, pra gente finalizar, um ano depois aconteceu o que eles temiam, um grupo de militares se reuniu, eles eram republicanos. Eles arquitetaram um golpe de Estado e eles se uniram para isso. Disseram que a abolição da escravidão foi a gota d'água. E eles se reuniram no dia 15 de novembro de 1889 e eles deporam a família imperial. Pegaram a família, colocaram em um barco de madrugada. Eles não queriam que ninguém visse o barco, tiveram que fazer de madrugada, porque se o povo visse o que estava acontecendo, eles iam protestar. Então eles estavam com bastante medo, botaram a família num barco e eles expulsaram a família para a Europa, exilados, impedidos, proibidos de voltar para o Brasil. E aí, nesse momento, foi declarada a primeira república do Brasil, liderados pelo Marechal, a gente conhece a história, né? Marechal Deodoro da Fonseca. Interessante a gente estudar a história do nosso país, para a gente ver que tem muita beleza na nossa história. Hoje, nós não temos mais um imperador, uma princesa, hoje a gente tem um presidente. Mas mais do que isso, gente, hoje a gente tem liberdade. Graças a uma ousadia de uma mulher que se entregou, abriu mão de tudo para libertar uma raça, libertar um povo neste país. E por que que você contou essa história, Caleb? Qual é a razão de você estar contando tudo isso? Talvez você não estava esperando que eu ia estar falando isso aqui. Qual é a razão? Bem, não é só porque hoje é o dia 13 de maio, né? E também não é só porque nós devemos restaurar a história do nosso país. Mas hoje eu estou contando essa história porque a história da princesa me lembra um outro herói. A história da princesa Isabel me lembra um outro príncipe que também teve uma decisão difícil a ser tomada. Um príncipe que também abriu mão do trono dele para libertar um povo. A história da princesa Isabel me lembra a história do Jesus Cristo, o príncipe da paz. O príncipe que abriu mão do trono dele no céu para descer na terra e libertar nossas vidas da escravidão do pecado. A história dela me lembra de Jesus, porque Jesus abriu mão de tudo que ele tinha para libertar eu e você que estávamos presos ao pecado. Porque a Bíblia diz em João 8, se você puder ir, a Bíblia diz em João 8:34, que Jesus respondeu, digo-lhes a verdade, todo aquele que vive pecando é escravo do pecado. Então não existia esperança nem para mim nem para você. Não existia esperança para as nossas vidas, porque desde que o primeiro homem pecou lá no Éden, todos os homens continuaram pecando. A Bíblia diz que Deus procurou e procurou a terra para ver se encontra um homem justo, um homem que não havia pecado. E a palavra diz que Deus não encontrou, todos
pecaram. E se todos pecaram, isso significa que todos nós éramos escravos do pecado. E o que é pior ainda, gente, é ainda pior, é que a escravidão do pecado não é só física, mas é uma escravidão espiritual. E ela traz morte. É uma escravidão que mata. É uma escravidão que tira a vida. Lembra o que Deus falou para Adão no jardim? Ele falou: no dia em que comeres desta árvore, deste fruto, do conhecimento do bem e do mal, é o fruto da proibido. Lembra o que Deus disse? Deus falou assim: certamente morrerás. E aqui a gente entende o princípio do pecado. A Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Então o pecado traz isso. O pecado traz a morte. E não é só a morte física. Adão e Eva morreram, nós também estamos caminhando, né, na velhice para morrer. Deus não fez o homem para morrer. Mas o pecado trouxe a morte física, sim, mas ele também trouxe a morte espiritual. E essa é a pior morte que existe, porque é a morte eterna. Aqueles que decidem seguir o caminho do mundo, o caminho do pecado, a Bíblia diz que estão caminhando para a morte eterna. E essa é a pior escravidão que poderia existir, a escravidão que alcançou toda a humanidade. E não havia mais esperança para o ser humano, porque agora o homem está perdido, escravo do pecado, até que um membro da família real, a família real de Deus, Jesus Cristo, abriu mão de tudo para nos libertar. Jesus, ele abriu mão do trono dele no céu. A Bíblia diz que ele desceu do céu, literalmente, ele desceu do trono dele, ele saiu do trono dele. A Bíblia diz que Jesus é o pão que desceu do céu, ele veio até a terra e ele se esvaziou da glória dele. Ele se esvaziou do poder dele, ele se esvaziou de ser igual a Deus. A palavra é muito forte quando ela diz em Filipenses, capítulo 2, versículo 6 a 8, a Bíblia diz assim, que Jesus Cristo, embora sendo Deus, olha que poderoso, não considerou que o ser igual a Deus era algo que devia apegar-se, mas esvaziou-se a si mesmo, vindo a ser servo, tornando-se semelhante aos homens. Olha o que Jesus fez, ele se esvaziou de si mesmo, vindo a ser um servo. Ele se esvaziou e versículo 8 diz, e sendo encontrado em forma humana, humilhou-se a si mesmo e foi obediente até a morte e morte de cruz. Olha só que tremendo. Jesus, ele se esvaziou tanto, ao ponto de se tornar um servo. O príncipe que deveria ser o rei dos reis, agora ele está se humilhando e se esvaziando. Ele abriu mão de tudo que ele tinha para libertar a gente. E ele se entrega para morrer. Quem precisava morrer, gente, era a gente. Nós que pecamos. A morte tinha que vir para mim e para você. Mas sabe o que Jesus diz? Quer saber de uma coisa? Ele tem que morrer? Ele não vai morrer não. Eu vou pagar a dívida dele. Deixa que eu morro no lugar dele. E Jesus se entrega para morrer. No nosso lugar. Jesus diz, eu vou morrer no lugar deles. O Senhor Deus, que não tinha pecado, Jesus nunca pecou. Agora ele está morrendo. Recebendo o nosso pecado. E o que é mais poderoso, por favor, preste atenção. O que é mais poderoso é que Jesus, neste momento, quando ele se entrega, Jesus assina a Lei Áurea. Não do Brasil. Jesus assinou a Lei Áurea do mundo quando ele se entregou naquela cruz. Ele assinou a Lei Áurea que nos libertou da escravidão do pecado quando ele se entregou naquela cruz. E a pena especial que Jesus usou, a pena dourada, foi o corpo dele que ele entregou. E a tinta especial que Jesus usou foi o sangue dele que ele derramou para mim e para você. E Jesus derramou cada gota do sangue dele para nos livrar. E a Bíblia diz, interessante, a Bíblia diz que naquele momento que Jesus está crucificado, a palavra nos ensina que era 3 horas da tarde, o momento em que Jesus morreu e nós fomos livres. E a palavra diz que veio uma escuridão que se juntou. A palavra era dia, né? 3 da tarde, mas de repente se tornou escuro. As trevas do mundo inteiro se juntaram em um lugar só.
E o que, que é isso? É o pecado do homem que agora está se juntando. A cruz, ela começa a sugar o pecado, sugar o pecado. E a gente vê nesse momento, Jesus está sugando o pecado da humanidade. E ele suga este pecado, ele absorve na cruz. Foi tanto pecado que Jesus recebeu, que se tornou escuro o lugar. E Jesus, naquele momento, ele se torna um pecador. E ele morre. Por que que ele fez isso? Por que que Jesus fez isso? Porque ele te ama. Porque ele nos ama. Hoje Jesus abriu o caminho para nós sermos livres. Livres da escravidão, livres do adultério, livres da droga, livres do vício. Jesus abriu o caminho para a gente ser livre do ódio, da inveja, da imoralidade. Jesus abriu o caminho para nós sermos livres. Tudo isso porque ele nos ama. E ele optou por abrir mão de tudo para nos libertar. E a melhor de todas as notícias que eu já dei aqui até agora é que depois que Jesus morreu, a Bíblia ensina que 3 dias depois, Jesus ressuscita. E Jesus, quando ressuscita, a gente vê que o poder de Deus foi maior do que o poder do pecado. O poder de Deus foi maior do que o poder da morte. Jesus enfrentou a morte, Jesus recebeu o pecado, mas agora ele vence a morte, ele vence o pecado, ele ressuscita. E a Bíblia diz que quando ele ressuscita, ele envia os discípulos para pregarem as boas notícias. E Jesus, ele sobe aos céus numa nuvem de glória. E ele vai para a direita do trono de Deus. E ele envia lá do céu o Espírito Santo no dia de Pentecostes. Que está chegando, por sinal. Pentecostes está chegando. E Jesus envia o Espírito Santo para que seja pregado em todas as nações as boas notícias de que Jesus morreu, Jesus ressuscitou e nos libertou da escravidão. Como está escrito lá em Filipenses, o texto que a gente acabou de ler, 2, a partir do versículo 9. Por isso, Deus o exaltou, Filipenses 2:9. Por isso Deus o exaltou à mais alta posição e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, no céu, na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Aleluia, quantos podem dar um glória a Deus, um aplauso ao Senhor Jesus, porque o Senhor Jesus está vivo, ele morreu para nos salvar e ele está agora na direita do trono do Pai. E hoje nós temos acesso ao Senhor por causa da cruz. Então hoje eu queria te dizer que Deus, ele abriu mão de tudo, Jesus, para te dar a vida eterna. E se você hoje quer a vida eterna, a decisão está nas suas mãos. Deus, ele morreu na cruz, ele assinou a Lei Áurea, né? Mas ele abriu o caminho para você, mas você que escolhe. Nós escolhemos agora o que nós queremos. Se a gente quer a liberdade de Jesus, ou se queremos viver na escravidão do pecado. Aqueles que desejam a liberdade do Senhor, basta olhar para a cruz, buscar o Senhor Jesus. Como a palavra diz, que nós nos unimos com Cristo na crucificação. E nós nos unimos com Cristo na ressurreição. Aqueles que querem, devem buscar o Senhor. E hoje nós podemos viver esta vida de liberdade, se nós desejarmos. Eu quero te dar essa boa notícia. Você pode ser livre da escravidão hoje. Você pode ser livre. Basta você desejar e entregar sua vida para Jesus. Então hoje é o dia 13 de maio de 2020. Que hoje seja um dia de lembranças. Que nós possamos parar o dia de hoje. Eu sei que já está acabando, né? Está de noite. Mas que a gente possa parar o dia 13 de maio. E a gente lembrar. Lembrar das bênçãos que Deus derramou sobre nossas vidas. Lembrar de uma princesa que abriu mão do trono dela para trazer liberdade no nosso país. E também lembrar de um príncipe, um senhor que abriu mão do trono dele e trouxe liberdade para nossa vida. Que o dia 13 de maio seja um dia de memória e que nós possamos, a partir de hoje, tomar a decisão que pode mudar as nossas vidas. Se você deseja celebrar essa liberdade junto comigo, a liberdade do nosso país, mas também a liberdade do nosso espírito, da nossa vida. Basta você fazer uma oração comigo. A Bíblia diz que qualquer um que crer em Jesus será salvo. Está escrito lá em Romanos, ó, Romanos 10, 9, olha aí na tela. A Bíblia diz assim, se você confessar com a sua boca, Romanos 10, 9, abre aí rapidinho. Aí, a Bíblia diz assim, se você confessar com a sua boca que Jesus é o Senhor, olha como é que é fácil.
e crer em seu coração que Deus o ressuscitou dentre os mortos, a Bíblia diz que você será salvo. O caminho está aberto. Basta crer e confessar. E se você hoje deseja crer no Senhor Jesus, se você hoje deseja receber a salvação, ser livre da escravidão do pecado, se você hoje deseja isso, basta você crer e confessar com essa oração. É muito simples. Vou pedir para todos os que estão vendo o culto neste momento, feche os seus olhos. Vamos fazer essa oração. A oração de confissão. Feche os seus olhos, coloque a mão no seu coração e nós vamos orar rapidinho. Repete comigo. Diga assim: Senhor Jesus, hoje eu entendo que o Senhor abriu mão de tudo para salvar minha vida. E hoje eu quero declarar que eu acredito que o Senhor Jesus é o Senhor. E hoje eu entrego o meu coração a Ti. Diga: vem salvar minha vida. Vem me libertar da escravidão do pecado. Eu creio que Jesus morreu por mim, ressuscitou dentre os mortos e abriu o caminho para me dar liberdade. Eu entrego minha vida a Ti, Jesus. Em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Quantos podem dar um aplauso ao Senhor Jesus? Obrigado, Jesus, por Teu poder. Obrigado, Jesus, por Teu amor. Porque nós não merecíamos, Deus, aquilo que o Senhor fez. Mas o Senhor abriu o caminho mesmo assim. Obrigado, Jesus, pelo Teu amor. Obrigado, Jesus, pelo Teu amor. Obrigado, Jesus. Se você hoje fez essa oração pela primeira vez, e você fez essa oração com o coração, eu quero te dizer parabéns, porque a partir de hoje você vai experimentar a presença de Deus, te dando liberdade completa. E para a gente poder estar orando por você, nós temos uma equipe aqui na igreja que está todo dia, estamos orando pelas pessoas da casa. Eu quero te dizer que essa porta está aberta para você. Nós queremos orar por você. Queremos colocar o seu nome em uma lista de oração e declarar sobre sua vida as bênçãos de Deus. E se você hoje deseja isso, eu quero pedir para todas as pessoas que fizeram essa oração pela primeira vez para mandar uma mensagem para esse número que está aqui embaixo. É um número de WhatsApp. Manda uma mensagem para a gente com o seu nome completo, ok? Que nós vamos colocar o seu nome hoje em uma lista de oração. E nós cremos que Deus, a partir de hoje, né, o dia 13 de maio de 2020, sua vida nunca mais vai ser a mesma. Porque é o dia em que você foi liberto da escravidão. Amém? Deus tem algo grande para derramar sobre sua vida. Aproveita sua vida livre em Cristo Jesus, porque é isso que Ele tem para você. E se você quiser, você pode até usar esse QR Code que está aqui, ó. Você pega o seu celular, aponta para o QR Code e já vai abrir no WhatsApp, no chat lá, para você mandar uma mensagem. É muito simples, mas não deixa de mandar essa mensagem para a gente, porque nós queremos todos os dias orar por você. E que essa palavra possa sempre estar no seu coração e tocar a sua casa e sua família. Quantos podem celebrar ao Senhor pela liberdade que temos em Cristo Jesus? Amém? Que Deus abençoe você, que Deus abençoe sua casa. E temos uma palavrinha rapidinha aqui do apóstolo, antes da gente terminar. Glória a Deus. Uau, que bênção, Caleb. High-five. High-five. Deus abençoe, que tremendo. Não é lindo a gente poder ver a família servir ao Senhor? Você fica imaginando assim, eu como pai, ver um filho pregar o evangelho. Uau, é impressionante ver a vida de Joshua, ver a vida de Caleb. E depois as minhas filhinhas já sendo usadas por Deus. Fico pensando, acho que meu pai e minha mãe ficam assim até hoje. Fico olhando meus irmãos e a mim servindo ao Senhor, dá uma alegria no coração. E assim vai ser com todas as nossas famílias. Porque há uma promessa que diz em Josué capítulo 24. Quem lembra? Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Em nome de Jesus. Tremendo. Essa palavra e essa aplicação a respeito da lei áurea, a lei do ouro. E o ouro que Deus nos deu é a salvação. Aonde Jesus foi a pena escrita, seu corpo como instrumento e o seu sangue como a tinta.
que comprou o direito da nossa libertação. Não é tremendo isso? Muitos personagens, Caleb começou assim, dizendo, muitos personagens no Brasil, na história brasileira. Mas quantos personagens nós consideramos como heróis? Que nós podemos dizer, essas pessoas marcaram a nossa história. Bem, Jesus também é o nosso herói. Jesus também marca a nossa história. E vale a pena seguir Jesus. Você que tomou essa decisão hoje à noite, continue forte, continue firme. Busque pessoas que estão querendo adorar a Deus também, pessoas que estão seguindo Jesus também. Se junte a pessoas que estão agora no mesmo caminho que você está decidindo. E se fortaleça no Senhor. Durante esse tempo de quarentena, nós temos diversas oportunidades e ferramentas e recursos para que você possa crescer na sua fé. Nós temos o canal da igreja que você já conhece, que é o canal de YouTube, que é o Condoze PIB. Nós temos cultos toda quarta noite para jovens, sábado à noite, às 18 horas. E no domingo nós temos 5 horários de reunião, 7, 9 e 11 da manhã, 5 da tarde e 7 da noite, onde você pode participar. E também temos célula, toda sexta-feira à noite temos uma célula online, que é uma equipe menor, onde nós podemos nos reunir com os discípulos. Termina a célula, então os líderes entram em contato com seus discípulos, conversam um pouquinho, oram um com os outros, vê a necessidade que cada um tem. E tem sido maravilhoso para a glória do Senhor Deus. Tem também o meu canal. Se você ainda não se inscreveu, está aí youtube.com/Milton Ebenezer. Vai lá, entre. Se você ainda, até se você é ovelhinha, se você é ovelhinha da casa, a Bíblia diz, a ovelha ouve a voz do seu pastor e segue. Então, siga seu pastor também no YouTube, para que toda palavra que chegar ali, você ativa a notificação, e aí você vai receber uma mensagem, tá bom? Todos que ainda não se inscreveram, você é ovelha da casa, você é amigo da casa, se inscreva para que você possa ser dirigido, também orientado por tudo aquilo que Deus está nos trazendo. Gostaria de concluir hoje, mais uma vez, em gratidão por cada um que está ajudando o ministério, cada um que está contribuindo. Se por acaso você perdeu o início do culto, aonde nós tivemos o nosso momento de contribuição, aonde nós pudemos estar ali ajudando o ministério a alcançar os seus sonhos. Nós temos muitos sonhos. O sonho é ganhar a cidade toda para Jesus. É claro que nós queremos ver o mundo inteiro, mas cada cidade Deus entregou às igrejas locais e queremos ver a transformação Salvador, da Bahia, do Brasil. Nós fazemos isso através de momentos como esse, transmissões online, onde o ministério está não só operando através de transmissões, o ministério está operando dia a dia, todos os dias. E eu quero agradecer por cada um que é fiel à casa. E também cada um que está ajudando ao sonho de ajudarmos 1000 famílias por semana. Tá bom? Deus abençoe. PIB em ação. Queria que colocasse aí mais uma vez as informações a respeito da oferta, onde você pode contribuir, onde você pode ajudar. Tá bom? Toda semana, mais de 1000 famílias estão recebendo cestas básicas. Só Deus pode nos dar força. Que nós não somos uma denominação. A PIB do Brasil não tem 5 mil igrejas no Brasil para fazer obra social. Não, nós só temos uma igreja, é a única casa. Mas nós temos um Deus que é grande também. E Ele é único. Ele é tremendo. E Deus usa pessoas como você, Deus usa pessoas como cada um para amar. E esse foi o texto que nós lemos hoje. Quem ama, não ama só de palavra. Não ama só de boca. Ama em ação, está na Bíblia. Se você perdeu esse texto, volta depois ao culto para você ver esse texto na Bíblia. É amar com atitude. Eu quero agradecer por todos que têm sido generosos, todos que têm demonstrado que têm realmente Jesus no coração, que ajuda a casa do Senhor, que é fiel nas suas contribuições, seu dízimo, oferta, primícias, com o projeto Moriá, mas também com a distribuição de cestas básicas. Pela fé nós tomamos essa decisão, já tem várias semanas que nós estamos fazendo isso, e enquanto durar essa quarentena nós pedimos a Deus o favor, que consigamos fazer isso até voltar à normalidade. Pela bênção de Deus vai dar certo, pelo seu amor também vai dar certo. E não se esqueça que Deus é fiel, Ele vai recompensar todos.
todos que têm ajudado, Ele vai recompensar, porque Deus não se esquece de nenhum bem que nós fazemos aos outros, tá bom? Que o Senhor Deus te abençoe, você pode levantar sua mão agora, que o Senhor Deus te abençoe, que o Senhor Deus te prospere, que o Senhor Deus envie anjos em direção à sua casa, que o Senhor Deus aplique agora, enquanto nós oramos, o sangue de Jesus, quando nós pedimos que o sangue de Jesus seja aplicado sobre o seu lar, que assim seja, o sangue sobre as portas da entrada e saída da sua casa, e aonde você estiver, haverá a graça, o favor e a luz de Deus sobre você e a sua família. Amém? Te amo com o amor de Jesus. Obrigado. Pegue o link do culto. Espalha geral. Manda para todo mundo. É a melhor forma de evangelizar agora. É passar por WhatsApp o link dos cultos. Espalha geral. Deixa todo mundo ouvir que o nosso Deus assinou a nossa libertação. Não somos mais escravos, nem do pecado, nem do medo. Nós somos filhos de Deus. Quem pode dar um aplauso ao Senhor? Ele é digno de toda honra e glória. Em nome de Jesus. Beijo no coração e até já. Shalom.